Talvez já saibam que qualquer equação linear que defina uma reta não vertical pode ser escrita na forma y é igual a mx mais b, onde m é o declive da reta, o mesmo declive que estivemos a lidar nos vídeos anteriores. O deslocamento vertical sobre o deslocamento horizontal da reta, ou a inclinação da reta, e b é ordenada na origem. Ordenada na origem. Penso que é relativamente simples verificarem que b é ordenada na origem. Podem verificar isso substituindo x por zero. Se fizerem x é igual a zero, lembrem-se, se x é igual a zero significa que é onde vamos interceptar o eixo dos y, ordenadas. Se x é igual a zero, esta equação transforma-se em y igual a m vezes zero mais b. M vezes 0 é apenas 0, não importa o valor do M. Então, Y será igual a B. Y é igual a B. Então, o ponto 0B pertencerá a essa reta. 0B. A reta irá interceptar o eixo dos Y no ponto Y igual a B. Veremos isso com números reais nos próximos vídeos. Apenas para verificarem que M é realmente o declive, vamos trabalhar com alguns números. Sabemos que o ponto 0, b pertence à reta. O que acontece quando x é igual a 1? Quando x é igual a 1, obtemos y igual a m vezes 1, ou seja, igual a m mais b. Então, sabemos que o ponto 1, m mais b também pertence à reta. Correto? Isto é apenas o valor de y. Então, qual é o declive entre este ponto e este ponto? Vamos considerar este como o ponto final. Então temos m mais b, a nossa variação em y, m mais b, menos b, sobre a nossa variação em x, sobre, sobre, 1 menos 0. Isto é a nossa variação em y sobre a variação em x. Estamos a usar dois pontos. Este é o nosso ponto final. Este é o nosso ponto inicial. Então, se simplificarmos isto, b menos b é zero. 1 menos zero é 1. Então, obtemos m sobre 1. Ou obtemos que é igual a m. Espero que estejam satisfeitos e que não vos tenha confundido por ter estado a trabalhar com b e m em abstrato sem desatribuir valores específicos. Mas, definitivamente, isto é o declive. E isto é a ordenada na origem. Agora... Com estes dados, o que quero fazer neste exercício é observar estes gráficos e usar os gráficos já traçados para descobrirem a equação. Então vamos observar estes gráficos, descobrir os declives, descobrir as ordenadas na origem e depois chegar à equação. Então vamos começar por esta reta A. Vamos começar com a reta A. Qual é o declive de A? Qual é o declive desta reta? Vamos começar por um ponto arbitrário. Vamos começar por aqui. Vejamos. Queremos obter números inteiros. Se deslocarmos na horizontal, 1, 2, 3, então se delta x é igual a 3, certo? 1, 2, 3. O nosso delta y, e estou a fazer isto apenas porque quero escolher um número inteiro, o nosso delta y o nosso ΔY é igual a, vamos para baixo 2 é igual a menos 2. Então, para a reta A, a variação em y sobre a variação em x, quando a nossa variação em x é 3, a nossa variação em y é menos 2. Então o nosso declive é menos 2 terços. Quando andamos 3 para a direita, na horizontal, descemos 2 na vertical. Ou, se andarmos um para a direita na horizontal, descemos dois terços na vertical. Não conseguem observar exatamente isso aqui, mas conseguem definitivamente ver isso quando andamos 3 para a direita na horizontal. Então, este é o nosso declive. Essencialmente resolvemos metade do problema. Agora temos de descobrir a ordenada na origem. Então, isto aqui é o nosso M. Agora, qual é o nosso B? A nossa ordenada na origem. Onde é que isto intercepta o eixo do Y? Bem, já dissemos que o declive é menos 2 terços. Então, este é o ponto Y é igual a 2. Quando deslocamos um para a direita na horizontal, deslocamos para baixo 2 terços. Então, este tem de ser o ponto 1 e 1 terço, ou seja, 4 terços. Este é o ponto Y é igual a 4 terços. Aqui. Um pouco mais do que 1, 1 e 1 terço. Então poderíamos dizer que b é igual a 4 terços. Então sabemos que a equação é y igual a m menos 2 terços x mais b mais 4 terços. Esta é a equação da reta A. Vamos fazer a equação da reta B. Espero não ter de lidar com tantas frações desta vez. Equação B. Vamos começar por descobrir o seu declive. Vamos começar por um ponto razoável, vejamos. Poderíamos começar por este ponto. Deixem-me fazer isto aqui. B. Equação B. Quando o nosso ΔX é igual a, deixem-me escrevê-lo desta forma: delta X, então o nosso ΔX poderia ser 1. Quando deslocamos um para a direita na horizontal, o que é que acontece ao nosso delta y? Subimos 3 unidades. Delta X, delta Y. A nossa variação em y é 3. Então, delta y sobre delta x, quando vamos para a direita, a nossa variação em X é 1. A nossa variação em x é 1 e a nossa variação em y é mais 3. Então o nosso declive é igual a 3. E qual é a nossa ordenada na origem? Bom, quando x é igual a zero, y é igual a 1. Então b é igual a 1. Esta foi muito mais fácil. Aqui a equação é y igual a 3x mais 1. Vamos fazer a última reta. Reta C. Reta C. Muito bem. Na reta C, vamos começar pela ordenada na origem. Vi imediatamente a ordenada na origem. Quando x é igual a zero, y é menos 2. Então, b é igual a menos 2. E qual é o declive? m é igual à variação em y sobre a variação em x. Vamos começar naquela ordenada na origem. Se deslocarmos para a direita 1, 2, 3, 4, então a nossa variação em x é igual a 4. Qual é a nossa variação em y? A nossa variação em y é mais 2. A variação em y é 2. Então, a variação em y é 2 quando a variação em x é 4. Então o declive é igual a 1 meio, 2 quartos é igual a 1 meio. Então aqui a equação é y igual a 1 meio de x, 1 meio é o nosso declive, menos 2. E acabamos. Agora vamos fazer ao contrário. Vamos observar algumas equações de retas, sabendo que isto é o declive e isto é a ordenada na origem, isto é o M, isto é o b, e vamos desenhar o seu gráfico neste referencial cartesiano. Vamos fazer a primeira reta. Já lá coloquei um círculos de laranja, a ordenada na origem é 5. Quando x é igual a zero, y é igual a 5. Podem verificar isso na equação. Então, quando x é igual a zero. Y é igual a 1, 2, 3, 4, 5. Isso é a ordenada na origem. E o declive é 2. Isso significa que quando desloco 1 para a direita, na direção do X, desloco 2 para cima, na direção do Y. Se deslocar 1 para a direita, na direção do X, desloco 2 para cima, na direção do Y. Se deslocar um para a direita na direção do X, desloco dois para cima na direção do Y. Se deslocar um para a esquerda na direção do X, desloco dois para baixo na direção do Y. Se deslocar um para a esquerda na direção do X, desloco dois para baixo na direção do Y. E posso continuar a fazer isso. Então, esta reta irá ser. Não consigo desenhar retas muito perfeitas, mas vou tentar o meu melhor. Isto vai parecer algo deste género. Vai continuar, continuar, continuar. Então, esta é a nossa primeira reta. Posso continuar a ir para baixo desta forma. Vamos fazer a segunda reta. y igual a menos 0,2x mais 7. Deixemos escrever isto y é igual a menos 0,2x mais 7. É sempre mais fácil pensar em frações. Então, 0,2 é o mesmo que 1 quinto. Podemos escrever y é igual a menos 1 quinto de x mais 7. Sabemos que a ordenada na origem é 7. Então, é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É a nossa ordenada quando x é igual a 0. Isto diz-nos que cada vez que deslocamos 5 para a direita na horizontal, deslocamos 1 um para baixo na vertical. Podemos ver isto como menos 1 um sobre 5. O Δy sobre Δx é igual a menos 1 um sobre 5. De cada vez que deslocamos 5 para a direita, deslocamos 1 um para baixo. De cada vez que deslocamos 5, 1, 2, 3, 4, 5. Deslocamos 5 para a direita, isso significa que temos de deslocar 1 um para baixo. Deslocamos 5 para a direita, 1, 2, 3, 4, 5, temos de deslocar 1 um para baixo. Se formos ao contrário, se deslocarmos 5 para a esquerda, se em vez disto virem isto como 1 um sobre menos 5, estes números são obviamente equivalentes. Se deslocarmos para trás 5, isso é menos 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então temos de deslocar 1 um para cima. 1 um para cima. Se deslocarmos para trás 5, 1, 2, 3, 4, 5, temos de deslocar 1 um para cima. Então a reta vai parecer-se com isto. Apenas tenho de unir os pontos. Penso que percebem a ideia. Apenas tenho de unir estes pontos. Poderia ter desenhado isto um pouco mais direito. Agora vamos fazer esta. y igual a menos x. Y igual a menos x. Onde está o termo em b? Não vejo nenhum termo em b. Lembram-se que dizemos que y é igual a mx mais b. Onde está o b? Bem, o b é zero. Poderiam ver isto como mais zero. Então aqui o b é zero. Quando x é zero, y é zero. Aqui temos a nossa ordenada na origem, na origem. E depois o declive. Mais uma vez vemos um sinal negativo. Poderiam ver isto como menos 1x mais zero. Então o declive é menos 1. Quando deslocamos um para a direita, quando a variação em x é 1, a variação em y é menos 1. Quando deslocamos um para a direita, em x, deslocamos um para baixo em y. Ou se deslocarmos um para a esquerda em X, temos de deslocar um para cima em y. As variações em x e y terão sinais opostos. Eles variam em sentidos opostos. Então a reta vai parecer-se com isto. Vai parecer-se com isto. A reta vai dividir ao meio, o segundo e o quarto quadrantes. Agora vamos fazer mais um. Vamos fazer este último. Y igual a 3,75. Agora estão a dizer: ei, estamos à procura de y igual a mx mais b. Onde está o termo em x? Desapareceu por completo? Bem, na realidade isto pode ser reescrito como y igual a 0x mais 3,75. Agora faz sentido. O declive é zero. Não importa o quão mudamos o nosso x, que o nosso y não muda. Delta y sobre delta X é igual a zero. Não importa quanto muda o nosso X. A nossa ordenada na origem é 3,75. Então 1, 2, 3,75 é por aqui. Parece-me bem aqui. 3 e 3 quartos. Se mudar o x, o y não muda. O y será sempre 3,75. Será apenas uma reta horizontal em y igual a 3,75. Espero que tenham achado isto útil.